De 8, Bex. Minshine. O Minshine aqui, ele só tem verniz do comecinho do beiço aqui, ó, pra cá. Só, olha. Solo de 11,5 polegadas. Na parte interna dele não tem. Aqui não tem. E nem na parte de baixo. Exatamente. Aqui, certo? Vamos lá. A sonoridade. Eu falei, antes de tudo, eu comentei que ele tinha um pang muito pronunciado, um corte muito forte. Pang, né? Pang, acabava. Tinha um corte muito feio, do meu ponto de vista. E agora ele tá meio que mais linear, ainda mais pro pá, pá, sem o corte brusco que ele tinha. Dá o play. Esses pratos têm uma sonoridade bem interessante, sem precisar de nada. Mas eu tirei, por via das ondas, eu tirei o verniz. Pediu inferior. Vamos lá. 17. Sem corte de frequência. A tinta dela era muito pesada. Ele não tinha. Essa sonoridade dela é constante, ele sempre tinha um cortezinho ali no meio dos 2,5 segundos, 3.
Tchau, fico ligado. Não sei se vai dar pra reparar, mas ele soa pra caramba. Ele mantém. Ele tem um equilíbrio gigantesco. Pra mim é ótimo. Sonoridade contínua. Falar um pouco sobre o rádio, né? Pesado. Muito pesado. Não comentei com ele no Facebook, lá. Não comentei em canto nenhum. Porque ele em si, ele não mudou muita coisa. Ele se manteve com as qualidades sonoras dele tal como era. Não teve nisso em cima, não teve nisso embaixo. E pra quem não conhece, estrondo de 21 polegadas, Heavy Ride. Não tem mais como mostrar, mas é o Heavy Ride. Vamos ver como é que fica.